eu pensei, eu sou também da Lua Bandeira. Perguntarem tipo, mas tu não ires bem? Para mim é a única mesmo assim, não, não posso aguentar, é bem. Vai dar um vomitar, a patinha também já vomitou. Agora as outras, foda-se, já tem que ser o olha, o meu está, o meu está. A Vânia que eu estou coitada, está grávida e o não, espera, se o problema a patinha já vomitou. Agora, Andréia. Andréia, o problema não é o fio, o problema é que vai cair. Nós não queremos que caia. Mas a Irina já está grávida. Então deixa-nos pôr. Ninguém está a queixar pelos bordes. Oh, Andréia, não é o caso de ver, é o caso de experimentar isso. Não, não, já estou com a